Salve, salve! Com grande satisfação, venho apresentar meu primeiro modelo de camisetas pela Black Sheep. E para comemorar, vai rolar no Instagram o sorteio de 3 camisetas do meu ProModel. E para participar, é só assistir o vídeo no YouTube, no canal da Macena 7, tirar um print de alguma parte que aparece o logo do ProModel. E aí, é só postar no Instagram com as hashtags da Macena 7, Black Sheep Skate, Black Sheep ProModel da Macena. Lembrando que, para ser válido do sorteio, tem que estar seguindo os perfis do Instagram Black Sheep Skate e da Macena 01. O sorteio se encerra dia 8 de outubro, à meia-noite. Não fique de fora dessa. Concorra esse ProModel pela Black Sheep e para você que curtiu, esse ProModel está disponível nas melhores skate shops do Brasil. Boa sorte, tamo junto, até a próxima.